Igreja! Cerkel! Hoje é um dia especial. Dane se possível dan. Porque nós vamos fazer a Santa Ceia. Quer bom opravi li sveto večerio. Amém? Amém. A Santa Ceia é um mandamento instituído por Jesus Cristo. Sveta večerja je zapoved koja je bila postavljena od Jezusa Kristusa. Lembre da minha morte, Jesus Cristo fala. Spomnite se moje smrti, pravi Jezus Kristus. Porque eu morri pelos seus pecados. Ker sem umr za vaše grehe. A cruz é muito importante para nós cristãos. Križ je za nas kristjane zelo pomemben. A atitude de Jesus Cristo, a entrega de Jesus Cristo. Ta odnos Jezusa Kristus, tisto kaj Jezus Kristus dal. É muito valioso para cada ser humano. E é zelo pomembno za vsakega, za vsako osebo. Porque a Bíblia fala. Que a Bíblia pravi. Todos os seres humanos pecaram. Vsi ljudje, vsa človeška bitja so grešila. E estão afastados de Deus. In so odmaknjena, odločena od Boga. Porque a única coisa que nos separa de Deus. Ker edina stvar, ki nas loči od Boga. É o pecado. E é greh. Então todos nós pecamos. Torej vsi mi grešimo. Por ignorância, zaradi nevednosti, e por mesmo sabendo da palavra pecamos. In kljub temu da vemo besedo grešimo. Todos nós pecamos. Vsi mi grešimo. Todos nós temos problemas. Vsi mi imamo probleme. E por causa do pecado, in zaradi greha, a malignidade. E tista slaba stvar, né? Maligna. O mal. Slabo. Entrou no mundo. E é prišlo na svet. Por causa do pecado. Zaradi greha. Temos problemas nas famílias. Imamo težave v družinah. Por causa do pecado estamos presos no nosso ego. Zaradi greha smo ujeti v našem egotu. Por causa do pecado existem enfermidades no mundo. Zaradi greha obstajajo bolezni v svetu. Por causa do pecado existe injustiça. Zaradi greha obstaja nepravičnost. Por causa do pecado os céus e a terra foram corrompidos. Zaradi greha so nebesa in zemlja skorumpirana. É isso que o pecado faz com o ser humano. Então é tocar greh naredi s človeštvom. Por causa do pecado, a natureza do ser humano foi transformada. Zaradi greha je naravno bit človeka bila spremenjena. E por causa disso é muito importante a Santa Ceia. In zaradi tega je zelo pomembna sveta večerja. Porque é a Santa Ceia. Ker sveta večerja. Que nos dá a vitória sobre o pecado. Dá to zmago nad grehom. Que nos dá a liberdade sobre o pecado. Ki nam dá to svobodo, osvoboditev nad grehom. Porque nos lembra. Ker nas pominja. Que Jesus Cristo. Da Jesus Cristo. Há 2000 anos atrás veio para a terra. Pred več kot 2000 leti prišel na zemljo. Para ser a imagem e semelhança de Deus. Da je on podoba in podobnost Boga. E para mostrar para o ser humano que é possível andar sem pecado. In da lahko pokaže ljudem, da je lahko živeti brez greha. Da je možno. E por causa que ele viveu sem pecado. In zato ker on je živel brez greha. Ele se fez pecador por nós. Je on postal grešnik zaradi nas. Pegou o pecado de cada um que está aqui. On je zel greh vsakega posameznika, ki je tukaj. E ele falou, teu pecado eu vou pagar. In je rekel, tvoj greh bom jaz plačal na križu. E a tua liberdade eu vou pagar na cruz. In tvojo svobodo bom jaz plačal na križu. E agora eu vou receber o pecado do mundo todo. In zdaj jaz bom sprejel greh celotnega sveta. E toda maldição. In vsa, vso prekletstvo. Que estava sobre a tua vida. Que é na tua imaginária. Eu pego e coloco sobre mim. O meu azel e vou dar na mene. E vou morrer na cruz. Em bom humor na crise. Por você. Zavás. Para que a gente possa ter uma vida abençoada. Za toda, você lá que vim ele, Juliane, é blagoslovljen. E tem pessoas que querem brincar com este momento. Imamo osebe, que se želijo delati norca iz tega trenutka.
Na abertura das Olimpíadas da França, as pessoas estão brincando, zombando com Deus. Otvorite olimpijski iger, na otvoritvi so se delali norca iz tega dogodka. Nós como cristãos nós não podemos aceitar isso. E mi kot kristjani mi tega ne moremo sprejeti, porque isso é nosso. Zato ker to je naše. Isso não é uma brincadeira, isso não é algo para fazer chacota na TV, para fazer coisas ruins na TV. To je naše. To ne smemo sprejeti, ne moremo tega tak sprejeti, da se dela norca na televiziji iz tega. Do que nosso Jesus Cristo fez por nós. To je tisto, kar je Jesus Cristo naredil za nas. Foi 3 dias de humilhação. 3 dni poniževanja. 3 dias que as pessoas bateram nele. 3 dni so ga osebe pretepale. Chicotearam ele. So mu trgali meso. Pessoas cuspindo nele. Ljudje so pljuvali po njem. Ele derramou seu sangue. On je razlil svojo kri. Seu precioso sangue. Svojo najboljšo kri. Para que a gente possa viver uma vida melhor na terra. Zato da lahko ljudje živijo najboljše življenje na zemlji. Por isso que a gente tem que ter honra pelo nome de Jesus Cristo. Zato ljudje moramo imeti to spoštovanje do imena Jesus Cristo. Pela Santa Ceia, igreja. Spoštovanje do Svete Večerje, cerkve. Uma vez por mês é o culto mais importante, igreja. Enkrat na mesec je to najbolj pomembno bogoslužje, cerkev. E todo mundo vai ver que o ato de Jesus Cristo valeu a pena. In vsi na svetu bo vedeli, zvedeli, da je delo, ki ga opravil Jezus Kristus, imelo smisel. Je bilo se valeu a pena. Splačalo se je. Isso não é brincadeira. To ni zajebancija, to ni hec. Isso é lembrança do ato mais... O ato mais... impactante que aconteceu no mundo. To je spomin na ta trenutek, ko je najbolj vplival na celotni svet. O amor de Deus pelo ser humano. Ljubezen Božja za človeško bitje. Porque Deus amou o mundo. Ker je Bog tako ljubil svet. Ele deu seu filho para morrer na cruz por nós. Da je dal svojega sina, da je umr na križu za nas. Esse é o ato mais lindo do ser humano. To je najlepši dogodek za človeštvo. Mudou o mundo todo. Celotni svet se spremenil. Antes do sacrifício de Jesus. Po tej žrtvi, ki jo Jezus naredil. Pred žrtvijo, ki jo Jezus naredil. O ser humano estava afastado de Deus. Je bilo ljudstvo, oziroma ljudje so bili odstranjeni od Boga. Estavam em pecado. So bili v grehu. Estavam com maldições. So bili za prekletstvi. Tinham problemas mentais. Mentalni problemi. Problema com as trevas. Problemi za odnosi. Trevas, temo. Za temo. Problemi za temo. Satanás, hudič. Problemi za hudičom. Depois do sacrifício. Po žrtvi. Esperança. Je prišlo upanje. Perdão dos pecados. Odpuščanje grehov. Aleluia. Reconciliação com Deus. Ponovno združenje z Bogom. Aproximação com Deus. Združitev z Bogom. Ter a vida eterna com Deus. In imeti to večno življenje z Bogom. Toda maldição foi cancelada. So prekletstvo je bilo prekinjeno. Por causa do sacrifício. Zaradi žrtve Jezusa. E fomos libertos. Em sua sobodni. E eu quero falar sobre a liberdade que traz a cruz para nossas vidas. Jaz bi danes rad govoril o svobodi que o é Cristo prinesel v naše življenje. Amém? Amém. Colossenses 2:15. Colossanom, pismo Colossanom 2:15. Pismo Kološanom 2:15.
encontrar e despojando e tendo despojado os principados e as potestades, os expôs publicamente ao desprezo e triunfou sobre eles na cruz. Razorožil je vladar svoje in oblasti ter jih javno izpostavil, ko je v njem slavil zmago nad njimi. Então pela cruz todo principado e potestade, todo hudič. Torej, skozi križ vse slabo, vse tista temnost, hudič, ki quer nos assombrar, ki nas želi prevzeti, foi cancelado. E é bilo preclitza. Nós somos libertos de todo maligno. Mi smo svobodni vsega slabega. Colossenses 1:13. Ele nos tirou do poder das trevas e nos transportou para o reino do Filho do seu amor. On nas je namreč iztrgal iz oblasti teme in nas predstavil v kraljestvo svojega ljubljenega sina. Amen. O que a cruz faz? Torej, kaj naredi križ? Se a gente estava nas trevas, če smo v temi, hoje, pela cruz, nós estamos no reino da luz de Deus. Danes, zaradi križa, smo v luči, zaradi Boga. Amém? Amém. Não aceitem. Ne spremite. Ah, vocês são do diabo, você tem Satanás. Ai, ne spremite, ga ti si od hudiča, eh, ti si. Não. Od Satana, né? Jesus Cristo na cruz pagou todo o preço da nossa maldição. Jesus Cristo, se na križ, plačal vso prekletstvo. O diabo não pode tocar na nossa vida. E hudič se ne more dotakniti naših življenj. Amém, igreja? Amém, cerkev. João 8:36. Evangelij po Janezu 8. 6:36. Evangelij po Janezu 8:36. Bem-vindos. Olha o que fala a palavra de Deus. Evangelij po Janezu 8:36. Poglejmo, kaj govori Božja beseda. Seu filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres. Torej, če vas torej sin osvobodi, boste resnično svobodni. Amen. Aleluja. Se Jesus Cristo vos libertou. Torej, če vas je Jesus Cristo, če te Jesus Cristo osvobodil. Não tenha dúvida. Nem meia vez voma. Verdadeiramente. Resnično. Vocês estão livres. Viste svobodni. Colossenses 2:13 de novo. Vrnimo se nazaj na pismo Kološanom. 2:3. 13. Pismo Kološanom 2:13. Fala assim. Govori tako. E quando vós estáveis mortos nos pecados e na incircuncisão da vossa carne, vós vivificou juntamente com ele, perdoando-vos todas as ofensas. Skupaj z njim je oživil tudi vas, ko ste bili mrtvi zaradi prestopkov in zaradi neobrezanosti svojega mesa. Odpustil nam je vse grehe. Amen. Através da cruz, quando nós cremos na cruz, skozi križa, ko mi verjamemo v križ, não zombamos, não brincamos com a cruz, ne delamo se norca, ne zajebavamo se iz križa, mas quando nós cremos na cruz, ampak ko verjamemo, todos os nossos pecados são limpos. Si naši grehi so očiščeni. Amen. Romanos 6. Pismo Rimljanom 6. 14. 14. Pismo Rimljanov 6:14. Pois o pecado não terá domínio sobre vós. Aleluia. Porque não estáis debaixo da lei, mas debaixo da graça.
Kaj ti greh ne bo več gospodoval nad vami, saj niste pod postavo, ampak pod milostjo. Amen. Existia maldição para aqueles que não cumpriam a lei. Torej, obstaja prekletstvo nad tistimi, ki ne sledijo postavi. Por causa da desobediência entrou a maldição na nossa vida. Zaradi neobogljivosti je to prekletstvo prišlo v naše življenje. Mas através da cruz, ampak skozi križ, entrou o perdão, je vstopilo, que é a graça de Deus sobre todo ser humano. Que é milost Boga nad vsem človeštvom. E toda a maldição foi cancelada. Vso prekletstvo je bilo preklicano. Porque agora Deus vê o sangue de Jesus Cristo. Zaradi tega, ker zdaj je dal Bog kri Jezusa Kristusa. Deus vê o sangue de Jesus. Bog je videl kri Jezusa Kristusa. Na nossas vidas. V naših življenjih. É a graça de Deus. In slava Bogu. É a graça de Deus. E é zaradi Božje milosti. Amém? Amém. Essa aqui é para a igreja, Mateus 8:17. Então, tu é za cerkev, Mateus, v evangelho 17. Isso aconteceu para que se cumprisse o que fora dito pelo profeta Isaías. Ele tomou sobre si as nossas enfermidades e levou as nossas doenças. Tako se je izpolnilo, kar je bilo rečeno po preroku Izaiju. On je odzel naše slabosti in odnesel naše bolezni. Jesus Cristo na cruz. Jesus Cristo na križu. Levou sobre si toda a enfermidade. E odnesel só bolezen. Tudo aquilo que estava apontando para nós. Vse tisto, kar je bilo namenjeno za nas. Com Jesus Cristo, a gente pode ter a cura. Lahko z Jezusom Kristusom imamo popolno ozdravljenje. Porque foi ele que levou. Zato ker je on tisti, ki je odzel. Toda a nossa enfermidade, basta termos fé. Vsa naša bolezni, dovolj je, da imamo vero. É através de Jesus Cristo. A cruz foi o ato mais espiritual no mundo. Da skozi Jezusa Kristusa, ker ta križ je nekaj najbolj duhovnega na svetu. Ninguém sabe explicar o que a cruz significa para o ser humano e para o mundo. Noben ne more razložiti, kaj pomeni križ za ljudi, za človeštvo. Nós temos algum entendimento, uma porcentagem mínima. Mi imamo neki mali del, malo razumevanje, nekaj malega procentualno razumevanje. Mas a cruz abalou os céus e o inferno. Ampak križ je abalou. Je stresel nebesa in zemljo. In pekel. A cruz é tão forte. Cristo é tão mochan. Que a Bíblia fala que antes da fundação do mundo. Cristo é tão mochan, que a Bíblia pravi da pred stvaritvijo zemlje. Jesus Cristo já tinha sido crucificado. E Jesus Cristo já bil križan. Ah, é algo muito espiritual. E é nekaj zelo, zelo duhovnega, certo? E quando eu vejo as pessoas brincando com a cruz, com a Santa Ceia. Vidimo, da se ljudje dela norca iz Svete Večerje, iz križa. Tem algo, o mundo tá perdido. To pomeni, da je svet izgubljen. A gente tem que saber. Ljudje moramo vedeti. Que isso é a nossa força, isso é a nossa liberdade. To je naša moč, to je naša svoboda. É isso daqui que vale muito mais a pena do que qualquer outra coisa no mundo. To tukaj, to je tisto, kar resnično ima vrednost, se splača kot katerikoli druga stvar na svetu. Jesus Cristo nos amou. Jesus Cristo nas ljubi. Nos libertou do pecado. On nas je osvobodil greha. Ele recebeu enfermidade, as nossas enfermidades, naše bolezni. Ele nos transportou do
do império das trevas para o reino da luz. Ona se estrga iz imperija teme v kraljestvo ljuči. Ele perdoou os nossos pecados, era pra gente estar na cruz. On je odpustio naše grehe, za nas je bilo da smo na križu. E a gente acha que nós somos bons o suficiente. E mi mislimo da smo mi zadovoljivi, da mi nič ne potrebujemo. Que Deus acha que nós somos pessoas boas. E da Bog pravi, in mislimo, da smo dobra, dobre osebe. É o sangue de Jesus Cristo. Jezusova kri. É o poder que tem na Santa Ceia. Moć Svete večerje. É isso que nos faz pessoas melhores. To je tisto, kar nas napravi boljše. Isso que nos faz cristãos melhores. To je tisto, kar nas naredi boljše kristjane. É a Santa Ceia. Je Sveta večerja. E para acabar. In da zaključim. João 3:16. Pismo Janezovo pismo 3:16. Znamo na pamet? Da. Porque Deus amou o mundo. Bog je namreč svet tako vzljubil, de tal maneira que deu seu filho unigênito, da je dal svojega edinorojenega sina, para todo aquele que nele crê, da bi se nihče, kdor van veruje, não pereça, ne pogubil, mas tenha vida eterna, ampak bi imel večno življenje. Se não fosse pela cruz, če ne bi bilo zaradi križa, a gente estaria perecendo no inferno. E bili mi izgubljeni v peklo. Depois da morte íamos para o inferno. Po smrti bi šli direktno v pekel. Sim. Ja. Por tudo aquilo que nós fazemos. In vse tisto, kar mi opravljamo, mi delamo. Era pra gente estar indo direto pro inferno. E da gremo direktno v peklo. Mas é porque Deus amou o mundo. Ampak, zato ker je Bog tako ljubil svet. E deu seu filho para morrer na cruz. Da dao svojega edinorojenega sina, da je umrl na križu. É por causa disso que a gente não perece. In zato ne perece? Não, a gente não vai para o inferno. Ah, zaradi tega ne bomo šli v peklo. Por causa de Jesus. Zaradi Jesus. É por causa de Jesus. Zaradi Jesus. Então nós temos que entender que isso é muito importante. Zato moramo razumeti, da to je zelo pomembno. A vida de Jesus é a coisa mais importante. Življenje Jezusa je najbolj pomembna stvar. Mas Jesus Cristo fala, aquele que fala que me ama e não obedece os meus mandamentos, não me ama. Ampak Jezus Cristo pravi, tisti ki pravi, Gospod, Gospod, ljubim te, in ne sledi, ne o Boga mojih zapovedi, me ne ljubi. Ah, que é uma grande diferença. To je ena velika razlika. Por isso que hoje vamos fazer a Santa Ceia. Zato bomo naredili sveto večerjo. Com uma fé sobrenatural. Naredili bomo to sveto večerjo kot z vero nadnaravno. Que a gente recebeu uma liberdade sobrenatural. Da smo sprejeli nadnaravno osvoboditev. Através de Jesus Cristo, através do sangue. Cristo, sa skozi njegovo kri. E toda a nossa enfermidade vai cair. E vse naše bolezni bojo Amém. Amém, igreja. Amém, Cerkel. Denis. Próximo. Denis. E tem uma música que a gente cantou aqui. E mamo músico que smo tu stavili. Quero viver. Tu és meu bom, quero onde ir. Pra sorry. Vamos orar? Vamos, Molili. Vamos ficar de pé. Dá pra processar, né? Quero onde ir. Sim, Deus, porque Jesus Cristo vive hoje. Iagos, Jesus, Iabox, aí tem aquele Jesus vive danes. Eu também vivo. Tudo Iás vivim. Porque ele ressuscitou ao terceiro dia. Que ele on stau na treti dan. Ele venceu a morte. Onde é premagos mor. E
Porque ele venceu a morte. E querer oprimados, Mar. Eu também posso, nós também podemos vencer a morte. Tudo e as larco, tudo e mil arco premagamos, Mar. Porque a morte não é de Deus. Quer smert ni od Boga. O pecado não é de Deus. Grech ni od Boga. E foi através do sangue de Jesus. In scosi cri Jesus. Nossos pecados foram perdoados. Sobili nashi grech od pushchen. E a morte não pode tocar as nossas vidas. In smrt se ne more dotakniti več naših življenj. Aqui está o suco, o vinho e o pão. Tukaj sta sok, grozni sok in kruh. Que simboliza. Que é prispodoba. O sangue e o corpo de Jesus. Kri in telo Jezusa. Eu consagro a ti, Senhor. To posvečujem tebi, Gospod. Para que todos aqueles que comerem e beberem, da sac que botou jedel e piu, vão receber a liberdade do Senhor. Bospreel odpustite od Gospoda. A liberdade das trevas, dos demônios. Svobodo od temen demono. Liberdade da enfermidade. Svobodo bolezni. Liberdade, Senhor, da morte. Svobodo smrti. Em nome de Jesus Cristo. Vimeno Jesus Cristo, sa. Muito obrigado, Jesus. Qualati Jesus. Por ter ido até o final. Zato ker ti si šel do konca. O Senhor entregou a sua vida. Gospod je predal svoje življenje. Pela minha vida. Za moje življenje. Pela tua vida. Za tvoje življenje. É através do sangue dele. In skozi njegovo kri. Tu vai receber a cura. Bosprejel ozdravljenje. Tu vai receber a liberdade. Sprejel boš svobodo. E vai viver no reino da luz. In živel boš na kraljestvo luči. Em nome de Jesus. Vimeno Jezusa. Amém. Amém. Ora, obrigada, Jesus. A Bíblia fala que antes de comermos o pão e beber o vinho. Bíblia pravi, preden pijemo grozni sok in jemo kruh.
é para a gente fazer uma auto avaliação. E na mente nós todos naredimos eno slikavo, preslikamo samega sebe. Se tem algo errado, se pecamos. Če imamo karkoli takega, karkoli da smo grešili, pra gente pedir perdão para Deus, falar com Deus, nos acertar com Deus. Da lahko v tem trenutku prosimo odpuščanje Boga, zato da se lahko zbližamo, povežemo z Bogom. Porque esse é um momento muito especial, um momento sério. Zato je ta trenutek zelo pomemben, zelo resen. É um momento espiritual. To je duhovni trenutek. Quando a gente volta para as mãos de Deus quem estava separado. Ko se vrnemo nazaj v objem Boga, ko smo bili ločeni. E para aqueles que não fizeram a oração de receber Jesus Cristo no seu coração. E vse tiste, ki niso naredili še molitve, da bi sprejeli Jezusa Kristusa v svoje srce. Agora é o momento. Zdaj je trenutek. Então vou dar um minuto. Dá vamos, é um minuto. Para que você fale com Deus, peça perdão para Deus. Da lahko govorite z Bogom, da lahko prosite odpuščanje. Amém? Amém. Amém, Senhor. Igreja, cerkev. Queria convidar a Tatiana, vem aqui. Prosim, bi, Tatiana, Tatiana, lahko prideš, prosim. Pode fazer a oração com ela? Lahko prosim, molim za njo. Fala para ela. Govori z njo. Antes de fazermos a Santa Ceia. Potem, preden boš vzela sveto večerjo. Nós temos que fazer uma oração de receber Jesus Cristo no coração. Bomo naredili molitev, da boš sprejela Jezusa Kristusa v svoje srce. E eu quero perguntar para ela. Ele želel bi te sprašati. Se tu quer receber Jesus Cristo no teu coração. E želela sprejeti Jezusa Kristusa v tvoje srce. Da boš poznavala njegovo Božjo besedo, da ga boš vedno nosila v srcu, da bo tvoj svetli kruh napolnil tvoje telo. In zato danes sprejemaš Jezusa, da bo tvoj oče, tvoj prijatelj, da bo hodil s teboj in bo tvoje odrešenje, kajti samo po njem, Jezus je pot resnice in življenje, prideš tam, kamor si počne, počne. Gospod,
pelo Estado de Israel e dá-lhes prima nisso seus pais e filhos. Lega-os reinos, lega-os de bolha e chifres, lega-os e rodrigues e sítios. Reis-me todos os caritos e rodeiros, em nome dos filhos, e na estopa do povo. Amém. Isto é a voz do Senhor. Ela namora por novidos. Aleluia. Podemos abrir agora a parte de cima do pão. Zgorni del, outro primo da lá, usamos o cru. Obrigado, Jesus. Fala-te, Jesus. Porque o Senhor levou todas as enfermidades sobre a tua vida, sobre o teu corpo. Quer Господь, ты стивзел все болезни на твое тело. E através disso nós podemos receber a cura divina. Escozito de ane larcoias, larcomis preme mozdravljenje. Muito obrigado, Jesus. Fala-te, Lepa, Jesus. Com a nossa fé, através da nossa fé, Bonachivere, nós recebemos a cura. Spreiemamo pozdravljenje. Em nome de Jesus eu oro. Vimeno Jesus Samoli. Amém. Amém. Aqui está o teu sangue, Jesus. Duca, foi aqui, Jesus. Que nós agradecemos. E mesmo que roalejne. Porque o Senhor, através do teu sangue, pagou o preço dos nossos pecados. Quer Господь, dices coisas foi o cri, plate o ceno, zagre. Amém. E hoje nós estamos aqui. Em danes momento, Kai. Te pedindo perdão dos nossos pecados. Em te próximo, puxa-lhe a nossa greche. Te agradecendo porque é o teu sangue que nos faz. Amém. Em smorvalejnes a tua cri, que se na medal. Porque é o teu sangue que nos dá o caminho de entrar no Santo dos Santos, que é tua cri, que não dá é tua poda, lá que estopimos o Sveto od Svetega, de estarmos conectados com Deus, da smo lahko povezani z Bogom, e de termos a vida eterna, e da imamo lahko večno življenje. Muito obrigado, Jesus. Fala ti lepa, Jesus. E nós sabemos que um dia, e me vemo da nekega dne, vamos estar fazendo a Santa Ceia contigo. Vamos ter ali Sveto Večerjo s teboj. Em nome de Jesus eu oro. Vimeno Jesus Samoli. Amém. Amém.